ferramenta importante para que os nossos professores consigam criar situações de engajamento na escola do aluno com os processos de aprendizagem. A nossa expectativa com a plataforma é que também a gente consiga produzir uma relação de engajamento e envolvimento dos pais nos processos de ensino e aprendizagem. Ou seja, nós queremos um envolvimento muito grande das pessoas da cidade e a gente espera melhorar a qualidade da educação a partir da plataforma. A educação ela se faz a partir da escola, mas com muito envolvimento da sociedade no processo. E eu imagino que a plataforma vai ser uma ferramenta que vai possibilitar isso. Envolvimento das pessoas nos processos educativos e a transformação da vida a partir da educação. Um projeto como este, ele não aconteceria se não tivéssemos o envolvimento direto dos institutos que criaram a plataforma. Ela é uma ferramenta importante, mas muitos municípios não teriam capacidade de fazer um investimento para conseguir realizar um projeto como esse. E queria fazer um agradecimento muito especial ao pessoal que está aqui hoje, que são as consultoras Natura. Acredito que ninguém aqui saiba, mas todos os projetos do Instituto Natura só são possíveis por causa das consultoras da Natura. Elas vendem os produtos da linha Crer para Ver e todos os recursos dessa venda vão para o Instituto Natura. Como o Instituto Natura não tem uma outra fonte de recursos que não essa, então todos os projetos do Instituto só acontecem graças às consultoras. Inclusive o nosso apoio aqui a Jacareí só acontece por causa disso. Então, um agradecimento todo especial. Eu estou muito feliz e orgulhosa de estar participando desse projeto com as minhas orientadoras, né? E a gente sempre divulga, fala da importância do projeto, mas eu acho que quando você tem um projeto dentro da tua cidade, ele faz toda a diferença, até porque as pessoas presentes vão olhar para ver de uma forma diferente. Então, quando for oferecer, elas já vão saber que é um produto que vai também ajudar o Educa Mais Digital.